Best Waifus of 2022. Ah! Eu só não vou imediatamente clicar por respeito a Kaguya-sama, né? Mas existe um universo onde a Power não vença isso aqui. Ah, não. Não, chat, vocês não vão me fazer votar na 16 só porque está usando menos roupa, por favor, né? Rimeno, né? Coitada da Anya, gente. Não importa o que aconteça. Não importa quem apareça. É a Makima. É isso. A gente vai jogar por esporte agora. Gadão na Makima, gadão sim! Da Makima, isso, MSM. Obviamente. Obviamente. É Power Makima, irmão. É Power e Makima e não tem como, rapaz. Ah, Rimeno, Rimeno. Vai todo mundo de Chainsaw Man chegar no final. Não! Não, não, não! Não me faça escolher, desgraçado! Sim, não, chat! Não, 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 velho, não! Vou ter que exercer a democracia, chat! Eu vou exercer a democracia, mas se vocês escolherem a errada, eu vou coringar, eu vou coringar. Eu vou coringar, chat. Eu coringarei, hein? Ai, não, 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 chat, a Makima, chat, pelo amor de Deus, chat, a Makima é muito legal, chat, pelo amor de Deus, chat, não, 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 eu não aceito a democracia, eu não aceito, eu não vou aceitar a democracia, não, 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 eu não aceito a democracia, não pode deixar as pessoas votar, cara. Por isso que vocês colocam o Tiririca no governo, chat. É por isso, mano. Tá vendo? É por isso que não pode a democracia, mano. Mas é a Makima, cara. É a Makima. Ela é muito top, cara. Ah, velho, eu vou na Makima. Não tô nem aí. O meu voto vale 500 pontos. Pare de ser gado da Makima agora mesmo, RS. Calado!